E quando ele explicava o socialismo, ele falava de monopólio do Estado capitalista, tá bom? Ou é uma situação onde uma ditadura fica com controle de todos os meios de produção. Então, entendeu? Então esse é o capitalismo do Estado, quer dizer, um capitalismo ditador onde o Estado se torna um monopólio do Estado mesmo, tá? E daquilo, de tudo o resto que se produz. Mas vamos tentar entender aqui. No socialismo, na verdade, desse jeito, o dinheiro, ele não tem movimento, né, por si só. Porque o que traz o movimento é o empreendedorismo, são as empresas, né? É a liberdade de mercado que cria, que faz rodar o dinheiro. Bom, digamos assim, para resumir, socialismo é o sistema político, tá bom? O comunismo, ele é o objetivo ideológico, quer dizer, ele prepara o caminho para o socialismo. Então, isso é uma coisa que precisa ficar bem simples para o pessoal não fazer confusão. Então, aqueles que defendem o comunismo, eles afirmam que o verdadeiro comunismo, ele nunca, nunca foi objetivado, ele nunca foi, nunca foi realizado, nunca foi realizado. Até agora, os sistemas, de fato, eles não foram capazes de, como dizer, de abafar, né, a moral humana, a crença espiritual. Não obstante, eles tenham tentado matar mais de 100 milhões de pessoas nos últimos 100 anos, eles não conseguiram acabar com isso, tá bom? Então, essa parte, digamos assim, já foi a primeira derrota, né, desse comunismo, entendeu? Por quê? Porque existe uma liberdade, religiosa. As pessoas, é impossível você fazer as pessoas acreditarem todas igualzinha na mesma coisa, né? Na China, eles, por exemplo, eles pensam de ter isso, mas na verdade é que na China as pessoas se comportam por medo de um governo, mas eles não pensam igual, eles não acreditam igual. Digamos assim, é o que de mais perto. Digamos assim, o que de mais perto eles conseguiram chegar como ideologia marxista, né? Aliás, o que mais perto conseguiram chegar do Lenin foi a Rússia, né? A Rússia não, a China e a Coreia do Norte, em parte, né? É o que de mais perto eles conseguiram chegar no mundo. Vocês estão vendo o resultado, tá? Então, para resumir, porque o assunto é muito grande, mas eu quero fazer esse vídeo, que é um podcast, muito rápido, tá bom? Então, digamos assim, a interpretação do comunismo, sucessivamente aquela de Lenin, foi a do socialista Benito Mussolini, porque muita gente não sabe, ele era um socialista, tá bom? E a Primeira Guerra Mundial, ele trouxe lição do. Ele trouxe. A lição que o nacionalismo, digamos assim, exercia, né, sobre as pessoas com poder maior, né? Então, que era respeito à ideia de revolução dos trabalhadores. Então, Mussolini, ele revisitou o marxismo, ele produziu uma sua versão de ditadura, só isso, tá? Mediante o princípio da coletividade das faixas. Por isso que nasce fascismo, né? Das faixas, que se refere a uma união de bastões, que vocês têm que entender que na língua italiana, fasce, são bastões, um aglomerado de pedaços de lenhas, de mato, entendeu? Um negócio esquisito, mas para dar bem a ideia, né? Do que se refere essa palavra fascista, tá? É a união de bastões, digamos, de matos, né? Que vamos dizer, esses bastões que juntos eles formam como
como é que eu posso dizer, em português, um mânico, um bastão, né? É, eu próprio dizer um bastão de uma é como se formar o bastão de uma segura, de alguma coisa de forte, entendeu? Então, Mussolini, ele explicou que esse princípio coletivista que nasceu em 1928, ele explicou isso na sua autobiografia, O Cidadão do Estado Fascista não é mais um indivíduo egoísta que goza do direito antissocial à rebelião contra qualquer lei da coletividade. Entendeu? Então, o que que ele está dizendo? Que o cidadão do Estado fascista, quer dizer, não é um indivíduo egoísta, quer dizer, ele não pode usufruir da sua liberdade, porque se ele faz isso, ele é um antissocial, entendeu? Então, essa rebelião contra qualquer lei da coletividade, então, uma rebelião contra qualquer lei da coletividade. Então, isso é uma revisitação somente do Mussolini, tá bom? Então, para ele, ele deu um nome novo e ele está só dizendo que é um grupo que tem que estar coeso junto. Não, eles não estão livres de escolher tudo que eles querem, eles têm que estar junto, tá bom? Que gozam do direito. Não é mais um indivíduo que goza do direito antissocial, quer dizer, ele não pode criar sozinho a diferença do social. Então, até aí, a rebelião, quer dizer, ele não pode se rebelar, se revoltar, né? Se rebelar contra qualquer lei da coletividade. Mas quem é que coloca essa lei? É o Estado fascista, né? É o Estado fascista, quer dizer, não existe liberdade. Então, nós temos um governo hoje no Brasil, do presidente Bolsonaro, onde ele prega a liberdade de expressão. Ele prega a liberdade da imprensa com respeito, em nome da verdade. Ele prega a liberdade de empresa, o liberalismo econômico. Ele diz: você vai, ele está, inclusive, nesse período aqui, está dando. Como está fazendo o Trump nos Estados Unidos, muitas oportunidades aos microempreendedores. Para vocês terem uma ideia, nos Estados Unidos, o governo está facilitando empréstimos a tantas empresas, gente que no ano passado estava indo mal com as empresas, graças a esses empréstimos estão indo muito bem, obrigada, hoje nos Estados Unidos, graças ao Trump. Por causa dessa lei que ele abriu aí, para dar esse incentivo, inclusive fiscal, aos empresários, do pequeno ao maior, tá bom? O empréstimo depende de quanto grande é a tua empresa. O empréstimo mínimo, mar mínimo, pequenininho, para quem está começando, tem uma pequena empresa, pensa vocês, ah, é 25 mil dólares, o menor. Então, vai daí para mais, né? Então, o que que acontece? Nós temos um governo que não tem nada a ver, nem de longe, com a questão de fascista, não, nem de longe. E, inclusive, na época, hoje ainda existem muitos italianos que dizem que Benito Mussolini, tudo somado, não foi um péssimo governo, não foi o melhor nem foi o péssimo. Tudo somado dizem ainda isso. Porém, estava longe de ser um governo onde as pessoas tinham realmente liberdade de escolha, tá bom? Eles tinham que aceitar as várias leis e andar por aquele caminho ali, como era com Lênin. Como é nos países hoje comunistas e como era no nacionalismo do Hitler, né? E o que Hitler ganhou com isso? Ganhou com isso que os alemães eles foram divididos por confins, né, nacionais que foram estabelecidos pelo armistício,
que é outra história para contar, que meio não quero parar nisso agora. Ele usou esse instrumento da política identitária para obter um segmento daquilo que ele implantou depois. Mas o que a gente precisa entender disso? Resumindo, tá? Que fascismo, nacionalismo ou comunismo ou socialismo, na verdade, eles nunca entraram nem em conflito, porque eles são muito parecidos, eles são só facções socialistas rivais, tá bom? Ok? Então, eram, como dizer, primos da mesma família, né? Todo mundo ali na mesma casa, na mesma família, com ideias meio diferentes, mas dentro da mesma ideia. Não sei se eu me explico, ok? Nós temos três pães, só que o meu pão, eu quero ele inteiro. Eu não vou dar nada para ninguém. O outro dizia, o meu pão, eu vou dar só um pedacinho. O outro dizia, eu vou dar desse pão, vou dar dois pedacinhos. Só isso. Mas cada um queria o pão inteiro para si, quer dizer, o poder, o Estado, todos eles, do Lenin. E a ideia toda começou pelo Marx, inclusive, como eu disse, se como o Mussolini era um fascista, socialista, era um socialista, tudo isso chegou através do quê? Chegou através de Marx. Ok, que o Hitler tinha esse ódio, né? Esse ódio pelo capitalismo, era um antissemita nazista, né? Mas o que que ele queria? Ele queria, na verdade, ele queria uma distinção, né, do capitalismo produtivo, que ele poderia tolerar, e o capitalismo financiário, né? Ele queria meio que uma divisão, mas tudo isso dentro do governo dele, tudo para ele, entendeu? Então, gente, é isso aí que eu queria falar com vocês e deixar esse meu podcast de hoje, né? Para vocês e agradecendo a visão que vocês, esperando também que vocês dê um joinha, um like aí no a imagem para vocês verem, inclusive como eles estavam juntos, como eles eram amiguinhos, e só não tava o Lenny ali porque não podia, né? Mas eram eles eram digamos assim, unha e dente. Depois, vai bem, o Mussolini teve pressão, ele entendeu que ele estava entrando numa fria, ele desistiu. Nessa que ele desistiu, aconteceu que o pessoal acabou chamando de traidor, que a gente sabe que ele morreu, né, pelas mãos dos próprios italianos. E do Hitler se diz que, na verdade, ele não morreu. Aliás, se diz que o Hitler, ele foi para o Brasil, inclusive estão achando bunkers nazistas no Brasil por todo lugar. E agora, falando da Alemanha, né, que dizem que a Angela Merkel é uma espécie de neta do Hitler, ou neta ou sobrinha do Hitler, alguns dizem filhas. Filhas não podem porque, com a idade dela, ele já estava morto, tá? Naquilo, se a gente for considerar a história, né? Se a gente for considerar a história, se é verdade que ele foi para o Brasil e lá ele teve mais filhos, como alguns dizem, mas eu não gosto de propagandar isso como verdade, porque certezas ninguém tem, então a gente fica caindo numa, não sabe, no conto do vigário. Mas ela hoje, o que ela está fazendo é, os alemães estão entrando em falimento total. Então, o que ela faz? Ah, você está falindo? Ok. É não como os Estados Unidos, que dão um empréstimo e faz você crescer. É ela, como Estado, ela entra, mas ela quer parte de tudo aquilo, entendeu? Com juro e interesse, mas ela passa a ser proprietária daquela grande empresa, daquela indústria. O Estado entra. Então, o socialismo está voltando com tudo. Mistura tudo, tá? Mistura socialismo, comunismo e nazismo. E eu não sei, eu, inclusive, eu estou sabendo que já tem alemão roubando, que já tem alemão invadindo lojas,
Tem umas coisas bem estranhas. Eu sigo um canal de um rapaz alemão, né, no YouTube. Então, as notícias são pouco consoladoras e tudo que a gente está sabendo, realmente, nada de bom. Então, é isso aí, gente. Para vocês, fica este meu podcast aqui rapidinho. E espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, comentem aí, tá bom? Um abraço para vocês.